barracão já tá quase posto já. Vim pescar. E a canga aqui pra baixo da barragem. Aí você arruma tudo pra sair, pra ir pescar. Cada tempo perdido é um peixe a menos, tal. Aí você tem que passar em borracharia, passar em posto de gasolina, tal. Aí quando você chega no lugar, você achou que pegou tudo em casa, começa a montar as varinhas e percebe que esqueceu o básico, o molinete. Esqueci o molinete e a carretilha. A minha sorte é que hoje eu trouxe a de bambu. Trouxe 2 varinhas de bambu. Comprei uns lambari. Só vai ser pesquinha de bambu hoje. Que coisa, viu? Que raiva que me deu hoje. Fazer o que? Eu ia descer pra lá do... Que eu sei que tem um monte de tronco lá. Que tem uns tucuna lá. Os outros pegam, eu nunca peguei não. Mas eu ia pra lá tentar. Mas fazer o que? Vamos ter que ficar na de bambu mesmo. Ver o que nós consegue. Belezinha? É nóis, hein? Aqui, ó, esfomeado, ó. Pequenininha, mas tá bom. Melhor do que ir voltar com o dedo tolado. Ai, tem que estar em outro lugar. Daqui, senão ele não vai. Aí, gente, que eu peguei, ó. Danada. Aguenta aí, fia. Aguenta aí que eu já te coloco dentro da água de novo. Só pra nós sair daqui, senão você vai levar tudo sujeira. Vamos lá naquele outro toco agora pra ver. Olha quanto rabo de macaco, gente. Ó, segura bem, hein? Será que essa porra tá pegando lá embaixo, é?
tentar entrar ali naquele canal ali. Macaco. Deixa eu cair aqui sozinho. Joga a piranha pra dentro da água de novo pra ela ficar fresquinha. Ai, sua fresca. Sai, piranha fresca. Assim que funciona. Ah, dá a risada da gente. Tá vendo? Muito importante que a gente conta as piadas e tem alguém pra rir aqui da gente. Entendeu? E as piadas legal. Aí o tamanho da bocuda que eu peguei. Não dá nem um par.